Heróis do Amanhã. Essa série que vocês vão pra caramba. E tudo bem, deixando aí o seu beijo, like, aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Eles vão estar aparecendo aí na tela agora. Então se você ir lá e me seguir e voltar aqui pro vídeo, gente. E também tá rolando uma aposta no canal, que é o seguinte, olha só. Se a gente pegar 100 mil inscritos até dia 1 de março, eu vou pintar meu lindo cabelo de vermelho. Mas é o seguinte, hoje já é dia 1 de março. Ou seja, parece que a gente perdeu. A gente perdeu o nome de vocês, né? E hoje a gente veio aqui pra tentar enfrentar um bicho muito poderoso com as armaduras dos Vingadores, que no caso é um Kraken. E, bem, eu chamei o meu amigo aqui, que faz tempo que ele não aparece, e ele tá lá embaixo, e vamos ver a reação dele. O que você tá fazendo, Tiff? Dançando aqui, ó. Calma, calma, você tá dançando com a televisão desligada. É. Mas dá pra ligar ela? É, não, mas... então, aí que tá, vai. Calma. Tive. Como é que você não me reconheceu? Como é que você me reconheceu com essa roupa aqui? Tá escrito aqui, ó, Nitro. Ele é muito esperto. Calma aí, Tiff. Fica aí pedindo que eu vou lá na China. Pera aí um segundo. Caraca, do Japão, pra China. Calma, eu tô tentando fazer uma coisa, não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Calma aí. Opa, pera um segundo, Tiff. Olha pra trás aí que você não tá vendo nada. Ah, tá bom, vai. Continua dançando aqui, vai. Continua dançando aí. Eu não tô conseguindo ficar pequeno. Que pequeno. Tiff, eu tô lá na China. Nossa, agora tá do seu tamanho real mesmo. Você tá me vendo ainda? Você tá aqui, amigo. Como que você consegue enxergar? Meu Deus do céu. Eu tava perdendo até que... Você é pequeno, mas também, né, é um microscópio, né? Vem cá, meu amigo. Eu vou te mostrar uma coisa aqui que eu consigo fazer também. Vem cá. Eu consigo virar mais ou menos assim o tamanho da minha barriga, assim, tipo, pra cima. Cadê? Vai. Um, dois, três e... O que você acha? Não, tá muito pequeno ainda. Você falou o tamanho da sua barriga? Eu tô achando que você tá me ofendendo, tipo, tô gostando. Não, nunca. Então, meu amigo, olha só, eu queria saber uma coisa. O pessoal tá falando aí que você levou minha armadura do Homem-Aranha, sumiu, foi viajar e tal. Cadê minha armadura do Homem-Aranha? Amigo, tá no guarda-roupa. Guarda-roupa? Como assim? A gente tem guarda-roupa aqui? Aqui, ó, sabe aqui, ó. Ela sempre esteve aqui. A armadura sempre esteve aqui? Você tá brincando? Não, calma. Tá brincando, GV. Não tô. É real oficial. Mas eu nunca vi ela aqui. Você é cego. Meu Deus do céu. Ela sempre esteve aqui e eu nunca vi ela. Calma, eu só deixa eu tirar essa sapata aqui. Pronto. Estou bravo agora, estou bravo porque eu não sabia disso, tipo. Eu não sabia que ela tava aqui. Nossa, eu fiquei vendo. É sério que você nunca viu ela? Não, eu nunca vi. Eu nunca tinha visto nada disso, inclusive. Tipo, olha só, você pode perceber que a minha voz, ela pode estar um pouco diferente. Porque eu troquei de microfone. Agora chegou meu novo microfone Blue Yeti, porque ele tava meio quebrado, tá ligado? Mas, felizmente, eu tô com esse daqui. Eu não aprendi a configurar muito bem ele. Eu não aprendi muito bem tudo. Mas não se preocupe, porque daqui uns dias vai estar bem melhor qualidade. Tá normal, amigo. Tá igual. O Tiff falou que tá normal, mas sei lá. Vai que tá acontecendo alguma coisa. E Tiff, olha só. Oi. Você conhece aquela lula gigante, o crack? Olha, eu conheço um Lula aí que não é muito legal, não. Não, tem nada a ver com isso. Não, vamos pensar nisso. Olha só. Não, o Lula é aquele animal lá. É isso que eu tô falando. Eu não vou pensar nisso. Tá. Não é nesse que eu tô falando. Eu tô falando. Ele não é meio maluco. Ele é um polvo gigante. Eu não sei qual que é a diferença de polvo e Lula, mas tudo bem. Ele é um polvo gigante. Entendeu? E aí? Sim. Ele é muito poderoso. Você já viu já em algum filme, alguma coisa do tipo? Já, tenho estimação. Ah, tá, não, todo mundo tem um crack na casa, né, mas tudo bem. Eu tenho aranha, lembra que eu falei que eu tinha uma aranha? Sim. Eu tenho uma aranha, tenho um crack, tenho um... Você tem aranha mesmo? Tenho. Nossa, mas quem que... O Tiff, ele mora em apartamento e tem uma aranha, meu Deus do céu, cara louco, mas tudo bem. É aquelas caranguejeiras, sabe? Eu não gosto de aranha, Tiff, não fala de mim, por favor. A caranguejeira, tipo, é de boa. Não, Tiff, ela não é de boa, ela é enorme. Tiff, olha só, é o seguinte. Hoje a gente vai enfrentar ela. Mas é o seguinte, como a gente... Aranha? Não aranha. A gente vai enfrentar o Kraken. E como então a gente... Então é ele. Ué, porque ela...
É verdade, faz sentido. Não, não. Mas, como a gente tem várias roupas de heróis, hoje eu decidi enfrentar com a roupa dos Vingadores. Mas é o seguinte, como a gente é dois, a gente vai ter que escolher um dos Vingadores. Eu escolhi o Homem-Aranha. Você vai ser qual? Ah, entendi. Ah, se a gente tem dois, se escolher o Homem-Aranha, deixa eu pensar aqui qual que eu vou querer. Então. Não, mentira. Tem o Homem-Formiga também, que ele é o Vingador também. E aí? Ah, agora você não tem mais. Prefiro o Hulk. Agora você não tem mais. Prefiro o Hulk. Então, esse é o Hulkão grandão, meu amigo? Meu Deus do céu. Oh, pra mim, o Hulk ele fica embaixo da terra, mas pra você ele fica certinho. É claro, né, fi? Vamos lá pra fora, meu amigo Hulk. Calma, tem que tirar a sua roupa pra você sair daqui. Ou não. Calma, você não precisa agora. Oh, mas passei lá pra fora, você não consegue. Amigo. Ah. Nunca. Ah. Putz, não... Oh, que dá pra não quebrar a porta, na real. Deu trabalho fazer esse negócio aqui. O Tiff não tava aqui, ele tava aqui pra ajudar, mas deu um trabalho isso aqui, mano. Quebrar o vidro. Não, o vidro deu mais trabalho ainda, Tiff. O Tiff, o vidro é o que deu mais trabalho nesse lugar. Desce aqui pra baixo, Tiff, tira seu caçapete aí e você vai poder descer. Você vai poder ir. Tá, desce tudo. Deixa eu tentar só me acostumar só a virar o Homem-Aranha de volta aqui, porque é muito complicado. Beleza. Certo, tá. Eu tô aqui fora, amigo, cadê tu? Ah, eu tô aqui em cima aqui na do Jovem Titãs, pera aí. Estou aqui. Como que eu faço pra fazer dar aquele pulão lá? Então, é o seguinte, é que você tem que mudar as configurações aí, né? Eu botei no nome aqui, nos números do lado aqui, e aí você tem que mudar aí, porque... Ai, você quase matou eu, seu louco! Amei, tio. Amei, deixa eu ver como é que eu faço pra... Lembrei. Fica parado! Tá difícil, eu tô tentando acertar ele, mas tá difícil. Fica... Ô, Tiff! Migo, que louco! Eu não tô conseguindo acertar. Meu, a gente tá destruindo todo o cenário, Tiff. Melhor a gente parar, Tiff. A gente melhor a gente parar de. Para, você tá me tacando pra longe! Ô, Tiff, aparece aí, Tiff. Eu não tô vendo o Tiff mais. Eita. Onde você tá, Tiff? Ah, tá. Eu tô. Você tá quebrando tudo a minha casa, Tiff! Você é safado! Não. Eu vou no mapa do Tiff, eu deixo tudo certinho assim, construo e vem aqui destruindo todo o meu mapa. Foi sem que. Tiff. Oi, tô aqui. Você é um fala. Planta. Tudo bem, eu vou ignorar isso aqui depois, a gente constrói de volta, a gente arruma. Tiff, eu tô ficando com você ficar bravo com você, Tiff. Olha só, é o seguinte, Tiff. Vamos ir pro mar aqui do lado? Porque, primeiramente, pra gente derrotar ele, a gente precisa fazer uma coisa aqui que é, tipo, meio diferente, tá ligado? Você conhece uma arma de bicho, Tiff? Já, amigo. Como assim uma arma de bicho, Tiff? Insetida! Ah, não. Isso é arma de matar bicho, é diferente. Né? Nem bicho, é inseto, na verdade. E hoje a gente vai fazer, primeiramente, uma arma de polvo. E pra isso a gente vai ter que matar polvo. Então a gente vai ter que ir até o mar e pegar polvo. Tá, então tipo, a gente vai ter que matar muito polvo, é isso? É, a gente primeiramente... Não, na verdade a gente vai precisar matar três, né, por enquanto. E aí, depois disso, a gente vai ter que fazer essa arma e matar polvo, porque aí vai atrair o Kraken, entendeu? Ah, entendi. Nossa, aqui tem muito polvo. É porque deixa eu explicar uma coisa pra você, meu amigo. É porque o Kraken, ele é meio que o pai das Lula, né? Então... Certo. Na hora que a gente matar os filhos deles, meio que ele vai vir querer matar nós. Tipo, vingança. Ah, entendi. Tá, quanto povo tem que matar? Então, eu na verdade já peguei o suficiente, né? Mas vamos pegar o resto aqui, porque vai também que o Kraken aparece assim do nada, né? É porque na verdade tem que matar os filhos dele, que não é esse aqui, eles são mais bonitinhos. Eu vou até, na hora que eu matar os bichos, eu vou ter até dó deles. Eu vou falar, não, eu não quero matar. E aí eu deixo pro Tiff matar, que é mais fácil. Eu mato mesmo. Caramba, Tiff, sem coração você, amigo? Eu sou desses. Ah, então tá bom, então você tá falando que você é desses. Ó, Tiff, já peguei aqui, 19. Já. Nossa, Tiff, você dá uns pulão. Você deu um pulão alto aí agora, meu amigo? Uhum, ó. Mas aqui, ó, eu soltei a homem aqui, ó. Tem a homem. Ele escala tudo aqui, ó. Faz tudo. Eu sou o aranha-homem. Calma aí. Meu socão aí, ó. Ah, é, meu filho. Vamos ver quem é mais rápido aqui, ó. Já cheguei já na base. E você? E você aqui em cima aqui. Você nem entrar consegue entrar. É que eu tô que nem você, né? Tô fazendo cosplay de você. Oh, que ofensivo! Quando você chega nessa casa, como que você faz pra entrar? Eu tiro a minha armadura. Okay. Como? Eu tiro a minha gordura. Como? Ai, eu não tô gostando. Não pergunte mais, Tiff. Vamos comigo, vem comigo. Ah, tem aqui. Tá, vamos lá pro rio, porque acho que precisa ser no rio também. Vamos voltar, a gente foi pra lá e vai voltar de novo.
Entendi, tá, tô chegando. Eu tô tentando voltar pra aí, peraí. Nossa, eu tô aqui já. Essa aranha aí tá muito fraco, viu? Falar pra você. Ah, mas você dá o pulão também, né? Eu tenho que procurar alguma coisa pra escalar. Pronto. A pena, né? Olha só, Jeff. Vai funcionar assim, olha só. Eu vou tacar aqui o bicho e você mata, beleza? Tá ok, vai. Vai, taquei um ali. Mata, mata. Tem que matar esse bichinho aqui? É, esse daí mesmo. Você mata ele, o pai dele vem. Taquei outro em você. Vai, Jeff, você vai ter que derrotar até aparecer o pai dele. Tipo assim, na hora que a gente. É, a gente vai saber quando vai aparecer o pai dele, quando começar a trovejar, começar a chover, e ele vai aparecer, ele vai querer matar nós. Entendi. Toma aí, meu amigo. Vai matando aí. Oh, daqui, os bichos vão matar o Tiff desse jeito. Eu tô matando aqui, amigo. Eu tô tacando aí, tô tacando pra você. Eles deixaram coisa. O quê? Nossa senhora, quanto bicho aqui. Tá bom, pode parar de tacar bicho, tá, se quiser, Ah, assim. você quer que eu taco mais? Tá bom. Tô tacando. Mano, eu vou dar um pulo, ó. Meu amigo. Eita, não dá pra dar pulo. Eu vou tacar a teia nele. Ah, taquei você! Desculpa, Tiff, desculpa, não foi a minha intenção. Entendi. Ah, Relaxa. meu amigo. Vou dar um pulo gigante. Ah. Achei que você não ia conseguir dar um pulo, Tiff. Meu Deus do céu, ia ser muito engraçado. Mas. Tiff. Opa! Meu, tá tudo escuro aqui pra mim, não tô vendo nada. Então, amigo. Eu também Começou a chover. não tô vendo nada. Tá, eu espero que não seja isso, tá? Continua matando aí, Jeff. Qualquer coisa. Eu não vou continuar matando, não. Eu, hein? Mato você Ah, eu tô agora. cego! Qualquer coisa. O Tiff foi o Tiff, eu tenho nada a ver com isso. Eu tô cego de novo também. Ô, Tiff, Tô vazado aqui, tá ligado, meu irmão? eu não tô enxergando nada, Tiff. Como assim, não tá enxergando Eu não nada? tô enxergando nada, Tiff. Será que eles Meu Deus estão? do céu, onde que eu tô, velho? Calma aí, será que eles Também estão? não tô chegando. Nossa, eu tô vendo um lugar muito nada a ver. Amigo, eu voltei a enxergar, amigo. Estou enxergando de volta. Aí, vamos continuar matando aqui, apesar de ter começado a chover. Eu não sei. Eu não sei. Migo, caraca, eu tô no meio de uma floresta, velho. Como é que você foi parar no meio de uma floresta? Não sei, eu apareci aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu tô cego de novo, Tiff. Eu fiquei cego de novo. Eu tô achando É que. esses bichos, mata esses bichos aqui, ó. Eu tô tentando matar, Tiff. Vem cá, eu tô cego de Migo do novo. céu. Não tô chegando nada. Migo do céu. O que aconteceu? O que aconteceu? Que isso? Por que tem um tentáculo? Não, você tá brincando, cara. Eu acho que. Nossa, tem um tentáculo gigante aqui me segurando, amigo. Sim, se Você quiser me tá ver. zoando? Cadê você? É, eu tô aqui num tentáculo gigante. Ele me segurou, ele me pegou de tipo assim. O Tiff tá no tentáculo gigante. Mas onde você tá? Onde que é esse tentáculo gigante? Olha pra cima, rapidão. Eita, eu caí. Tem um bicho ali? Amigo, olha pra cima ali, você vai ver tem um negócio voando. Tem mesmo, eu tô vendo ali, eu tô vendo! Você tá vendo? Eu tô! Calma aí, como é que eu Como vou. ele vai fazer pra matar esse negócio? Eu não sei, amigo, ele é Aqui, ó. louco. Eu vou ter que tentar prender ele. Aqui, ó. Matei! Deu um tapa nele. Eu vou tentar Eita. prender. Ele é louco, Tiff! Meu Deus do céu! Eu tentei prender ele. Vai, seu bicho safado! Meu Deus do céu! O duro que eu não consigo voar! Eu vou ter que tentar atacar a teia nele, pera aí. Calma. Ah, eu posso tentar matar ele com teia, pera aí. Calma aí, ô Tiff, eu vou tentar. Eita, ele pegou eu, Tiff! Ele me pegou! Safado! Eu vou tacar a teia na barriga dele pra ele ficar cheio de teia aqui na barriga. Seu bicho safado! Você vai levar um pau! Tiff, ele é muito Ah, não consegui poderoso. acertar, velho. Tiff, ele é muito poderoso, meu amigo do céu. Eu tô tentando pegar ele de volta aqui, ó, pera aí. Cadê? Eu acho que eu tenho algum poder, se eu não me engano, o Homem-Aranha ele tem um poder. Tipo, ah, consegui vir até ele. Consegui. Isso não é bom? Não é bom, mas tudo bem. Eu tô dando porrada nele aqui, Tiff. O Duro que ele é Eu não muito consigo nem forte. chegar aí. O Duro que ele é muito forte. Ele é muito forte, Tiff. E eu acabei nem falando. Olha só, eu tinha até uma ideia, Tiff. A gente veio aqui pra matar só o Kraken, né? Mas é o seguinte: a gente veio pra matar o Kraken porque, apesar de a gente ser herói, a gente não dá tanto dano. Pra dar muito dano, a gente precisa. Basicamente, ter alguma espada. E o herói não pode ter qualquer espada, né? A gente vai ter a Big Bertha! Amigo, eu não consigo nem chegar aí. Então, eu tô. Então, você. Pô, você que é pra conseguir chegar aqui? Eu que não consigo. Ele tá muito alto. Eu sei que tá alto, mas eu tô conseguindo chegar nele. Pera aí. Eu tô tentando. Calma. Vai. Eu tô tentando chegar nele, tô tentando chegar nele. Vai! Ele não tá Ah, não puxando. dá. Ele não tá Não tô puxando. conseguindo. Ah, consegui, beleza. Acho que eu fui puxado. A minha teia é muito poderosa, a minha teia. Ô, Tiff, eu tô tentando matar ele, mas ele. Ó, tem que bater nele, Tiff, pra ele não recuperar a vida. Você que é o Hulk, você, tipo, tem alguns poderes meio doido aí. Amigo, nem consegui chegar nele, eu tô conseguindo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma torre de bloco. Calma aí. Ô, duro que. O bom que ele não se multiplicou, porque, pela lógica, ele se multiplica às vezes, mas agora, como ele não se multiplicou, então, pelo menos a gente só tem um só pra derrotar. Calma. Ah, ele me matou!
Eu não... Ele me matou, eu sou um herói, ele matou eu, como? Se o Homem-Aranha falar pro Sérgio. Esse Homem-Aranha aqui é do Paraguai, não é possível? Gente. Não, só pode. Calma, eu tô tentando. Ai, ele me pegou. Ai, meu Deus do céu, a minha teia deu. Tô vendo. Nossa, dá pra ver ele da nossa casa, amigo. Gente. Sério? Sério, eu tô tentando pegar ele, peraí. Ah, consegui vir até ele. Com o meu poder de teia homem. Ele ficou tão bravo, acho que tá bravo porque a gente bateu nos filhos dele, eu acho. Ah, não, imagina, você acha? É óbvio que não, né? Ele deve estar tipo, ô, nossa, muito feio, muito obrigado. Ele tava muito mal criado mesmo. Ai. Tá, sobe. Calma. Amigo, eu não tô conseguindo subir, velho. Eu tô conseguindo. Ah, mano, eu destruí tudo, velho. Com o meu poder na minha teia, eu tô conseguindo. Eu destruí tudo aqui minha torre, mano. Ai, eu acho que entendi. Calma. Eu tô tentando derrotar ele. Nossa, mas ele é muito forte, meu Deus do céu. Ele dá... Olha. Ô, chefe, você que é pra conseguir derrotar ele, derrota ele. Eu não consigo nem chegar nele. Meu amigo, é porque você que é o cara que tem o poder de socão poderoso. Eu tive uma ideia. Você quer dar um herói. Eu tive uma ideia. Eu vou me transformar no... Ixi, eu ia... Ah, calma aí. Ah, não consegui. Eu vou me transformar naquele herói lá que voa e flamejante, assim. Boa. É mais fácil, né? É, eu vou tentar. Pera aí. Aqui, ó. Ixi, vai pensar que ele é mais fraco, ele vai morrer muito mais rápido que o outro. Eu tô tocando fogo nele, Tiff. Vai lá, Tiff, eu preciso da sua ajuda. Eu não consigo nem checar, velho. Eu tô tentando... Tá muito alto. Amigo, você é muito fraquinho, amigo. Como é que solta jato de poder nele? Eu não sei como é que solta... Vou ficar aqui olhando você. Ah, beleza, você vai... Enquanto eu tô... Eu não consigo chegar, você quer que eu faça o quê? Vai matar ele. Ah, ele não... Vou voar aqui, como? Não, clica 2 e bate nele, entendeu? Caramba, você tá matando seu teclado, amigo? Calma aí. Ah, é a única coisa que dá pra me matar, meu teclado. Porque o crack tá difícil, né, amigo? É, porque... Oh, mano, ele tá, sério, eu não consigo chegar. Quer ver? Troca de armadura aqui. Ué, cadê ele? É, cadê ele, né? Aí, sumiu. Fez ele sumir. Ah, não. Ah, não. Tá. Ah, não. Ele sumiu, amigo. É, claro, tá muito alto, né? Ele tá subindo mais ainda. Ele subiu mais ainda, será? Não é possível. É, ele despawnou. Verdade. Ah, eu entendi, é porque parou a chuva e ele saiu. Tiff, a gente vai ter que esperar outro aparecer, Tiff. Meu Deus. Então, Tiff, vou virar o Homem-Aranha de volta aqui. Não, dá a armadura do canhão de fogo. Meu amigo, toma aqui pra você a armadura do canhão de fogo. Toma aqui pra você, vamos tentar com esse daqui. E, Tiff, vai lá matar ele. Eu vou tacar aqui pra você de novo. Você vai matando ele. E na hora que começar de volta a spawnar o Kraken, aí a gente volta aqui pra todo mundo. Vai lá, Tiff, vai matando ele. Vai matando esse bichinho aqui, vai. Vai, gente, vai ali matar eles. Tô aqui, ó, pronto. Então, tá. Vai matando eles aí que daqui a pouco ele aparece. Então é o seguinte, gente, olha só. Aparentemente spawnou outro dele. E, nossa, dessa vez aqui, né, é complicado. Mas pelo menos agora a gente tem uma espada de diamante. Eu consegui pegar uma espada de diamante, consegui fazer a minha. E agora eu vou tentar derrotar ele, vamos lá. Eu tô aqui tentando ele aqui pra tentar escalar até ele. Mas eu não tô conseguindo. Tá, eu tô tentando vir aqui nele também, ó. Tá, agora o Tiff tá com a armadura de fogo, tem mais desculpa, hein, Tiff. É, não, agora dá pra me acertar. Eita, cadê eu? Eu não sei, o meu machado, minha espada, ela sumiu. Eu fiz uma espada aqui, mas acho que ela bugou, mas tudo bem. Eu consegui, ela me transformou no machado, certo? Ele vai me matar! Ela te matou? Eu falei, Tiff. Eu falei, você tem que ser o Hulk. Ah, mas o Hulk não alcança? Eu não consigo chegar até ele, cadê ele? Ali, beleza. Tiff, a gente vai ter que... Ele tá muito forte, Tiff, ele tá muito difícil de derrotar. Meu Deus do céu. Vou ter que matar assim, ó. Calma, eu tô tentando derrotar ele. Meu Deus do céu. Ah, consegui chegar até ele, consegui, beleza. Meu Deus do céu, que complicação. Beleza? Eu tenho que matar ele assim. Como, o que você tá fazendo? Tacando bola de fogo. Eu vou tentar atacar. Ó, prendi ele. Prendi. Prendeu? Prendi. Boa. Eu acho que tá preso agora, né? O duro que minhas telas dissolvem, eu acho, porque... É, olha, ela sumiu. Calma aí. Ah, taca mais, tenta atacar mais. Eu tô tentando atacar mais ele, Tiff. Calma aí. Calma. Tipo, a gente tem que tentar derrotar ele rápido. Taca aí, taca nele, taca. Tudo que você tiver aí, você taca nele. Taca pedra, taca. Ele sumiu. Fogo. Sumiu? De novo. Como ele sumiu de novo? Sumindo, amigo. Mas dessa vez ele nem negociou nada. Ai, parou de chover. Ai, meu Deus do céu. Gente, a gente vai ter... Amigo, a gente precisa de umas espadas mais fortes, assim, não vai dar, não. Eu tô percebendo que a nossa espada, ela tá muito fraca, mas é pra isso que a gente tá tentando derrotar ele, Tiff. É o seguinte, vamos fazer um negócio que vai ser assim.
vamos tentar invocá-la de novo e bater um pouquinho mais nela. E na hora que a gente tiver, ela tiver com menos vida do que agora, porque pelo amor de Deus, né? 1000 de vida é complicado. E aí a gente volta aqui no pessoal, gente. Então, gente, olha só, a gente conseguiu invocar outra aqui e aí a gente deu uns tapas nela já. Ela já tá mais na mira já. Já dá pra derrotar ela agora. Vai, já dá pra derrotar, vai. Vai, eu tô indo, Tiff. Ó, falta pouco. Eu fiz aqui uma espada de ultimate, tá ligado? A gente já fez já coisa de ultimate, então tudo tranquilo. A gente tem aqui as coisas, tudo certo. Matamos! Boa! Beleza, Tiff, calma aí. É o seguinte, é pra ela dropar o dente dela. A gente tem que procurar o dente, Tiff. Procura no chão. Dente, certo. Eu acho que eu devo ter visto o dente dela caindo por aqui. Eu só não sei aonde. Boa, perfeito, isso, boa, sensacional. Ela parece que dropou uma coisa de ultimate aqui, uma espada também. Sério? É, ela dropou, tô falando sério. Meu Deus, a gente fez um negócio à toa. Ela dropou a espada, tá ligado? Nossa, não acredito nisso. O quê? Achou? Não. Achei! Ah, tá na minha mão, eu sou muito burro também, meu Deus do céu. Senhor, você é muito burro, velho. Eu não tinha visto. A gente conseguiu aqui o Kraken Tool, que é o dente dela. E, meu amigo, olha só, você não tá entendendo. Esse dente do Kraken, ela faz só uma parte da Big Bertha, que no caso é a lâmina dela. E pra gente fazer a Big Bertha, vai precisar de mais 3 partes, ou seja, a gente vai ter que derrotar muito monstro. Muito monstro. Nossa, sério mesmo? Se eu não me engano, são 15, 16 monstros, eu acho. Por aí. Não, tranquilo, pô, oxi. O Duro, você botou fogo em mim, para! Eu vou tirar essa roupa de novo do... O time, ele sempre faz isso quando tá com essa roupa, eu vou tirar ela dele. Não quero ver tirar de mim. eu tiro, meu amigo, eu tiro, você sabe que eu tiro. Aham. Uhum. E é o seguinte também, o Duro, que aconteceu uma coisa que... nossa, a gente fez muita coisa aqui no mapa e ficou muito feio. Aí depois a gente tem que tirar essa torre que você fez, ajeitar aqui o riozinho, porque o riozinho já ficou tudo podre. E tirar essa roupa do Tiff também, porque esse daí é um erro irreversível. Complicado. É nada, pô. Eu vou continuar com essa roupa. Ah, então tá normal, Tiff. Inclusive, eu queria até encontrar outro dia mais pedras do infinito, porque a gente só tem uma aqui. Pra fazer a manopla do infinito, eu queria fazer uma manopla do infinito pra testar ela, pra ver o poder dela. Mas, pessoal... Nossa, se tivesse com a manopla, seria muito bom pra derrotar o Kraken. Sim, porque a manopla do infinito pode fazer tudo. Aqui no Minecraft eu não sei o que ela faz, mas no filme e tudo, ela pode fazer tudo o que ela quiser. E você vai matar eu, Tiff. Para, por favor. Ah, tá, desculpa. Você tá querendo matar eu, Tiff? Não, nunca. Se você quer matar eu, você consegue. Ah, quase conseguiu! Eu vou embora! Sai daqui! Mas, pessoal, olha só, caso você tenha gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo, like e compartilha com os amigos. Um abraço, valeu, falou. Ah, e tchau, gente. Fui!